been round, and that takes its time. About to check outside the game. You know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go to that home out on the range. They got a lot of nice girls. I'm racing. Coisa não. Se eu agora não posso correr. Estava aqui a tentar filmar, mas é. Frente aqui. 30 quilômetros. Just let me know. Agora não posso correr. Malvada, pá. Aqui, por favor. Não vamos ver que no aspecto dos fonógrafos.